Boa noite, ouvintes. Sargento Sanches, do Corpo de Bombeiros Militar de Muriaé. Hoje, quarta-feira, nós fomos acionados a comparecer na Serra do Belvedere, onde uma árvore de grande porte veio a cair e ocupou, três faixas da rodovia, ficando apenas parte de uma das faixas liberadas para trânsito, atrapalhando, né, o trânsito de veículos lá. De imediato, né, nós deslocamos para o local, com a guarnição de salvamento. E ao chegar lá, a gente verificou que, por conta das fortes chuvas, né, grandes ventos, ainda chovia muito forte no momento que a gente chegou, a árvore veio a descer. Houve uma queda de barreira próxima, a árvore veio a descer. De imediato, nós iniciamos o corte. Em aproximadamente uma hora de trabalho intenso lá, a gente conseguiu efetuar a supressão da árvore para poder liberar o trânsito. Também foi de suma importância aí a colaboração da Densur, que colaborou aí com uma retroescavadeira, compareceu ao local lá ajudando bastante o serviço. Também a gente contou com um auxílio de um popular lá, que sempre que tem essas quedas assim, ele sempre colabora. Também auxiliou a gente lá no trabalho e colaborou bastante para que nós conseguíssemos liberar a pista lá com êxito.